Assim, porque ele é homem, mas não foi a causa, né? Bamba. Pelfin? Gente, pra quem não sabe, eu tenho PT, tenho Command Center, mas não vou tomar. É certo o intuito desse save do caso. Fazer um patinho, né?
Quem acha que o meu The Sims está rodando devagar? Isso tá bom. Em branco. Esse command center com não vou.
Vou vender. Stone. Vão sobrar as luminárias e as paredes em piso. Seria injusto. Seja, dinheiro da compra do praticamente limpo. Como banheiro. A parte é chique. Dá uma pinta ali.
Banheiro gótico, nicho. Entendi, né?
Oi, Pandinha, bem-vindo. Bem-vinda. E a gente para dar uma força, tô começando agora. Então, uma vez sem cheat, né? Mesinha de furreca. Aproveitar enquanto a gente está em quarentena, alguma coisa preocupa a cabeça, porque o sono foi embora. Simples, mais simples ainda. Uma coisa. Vira monte. E tá pronto. A janela. No meu caso, não é só para passar o tempo, não. Se eu pego um negócio para resolver, eu vou fazer um negócio para reformar. Ficou? Horas. Horas e horas. Um dia eu vou entrar num dos meus saves e mostrar uma das obras que eu fiz com casa já prontas, que eu fiz modificações. Dá uma olhada. Uma janela, por enquanto, só para dar uma, poderia minha mãe, uma alumiada. Ótimo.
Essa é uma das frescuras que eu te falei. Não fica contente com nada. Daqui 10 minutos eu tô mudando a casa todo dia. Braços dele, ele é um ativista LGBT, tá? É um mod que eu uso. Eu baixei pelo, se eu não me engano, foi pelo Pinterest, que eu achei. E alguns outros. Não trapacear. Agora tem que jogar um pouquinho. Mais de um mês que eu não entro no jogo porque tava muito trabalho com a faculdade. Agora é semana de prova, então só à noite. Brincadeira, né, meu filho? Você não Eva vai arrumar isso. Fleb. Oh. Oh. Procurar a trampa porque a gente não é vagabundo, que é o que. Do mal. Não parece. Gente, isso. Boy milk. Olha, uma boa pesquisa para você dar uma olhada. Eu sigo o Luke. Ele é um youtuber que ele fala sobre The Sims e o Dimas. Sauro Dimas. E no Twitch ele tá com o Dimas. Eles falam muito sobre mods e alguns conteúdos personalizados também. Eu vou tentar fazer uma live no meu canal no YouTube, como Thiago Rosa 6, com THY. E vou deixar o link lá da minha pasta. Tá? Vou disponibilizar ela no Drive. Se você quiser aproveitar e pegar lá também, eu vou tentar amanhã. Não garanto que eu tô em semana de prova, mas eu vou tentar. Se você quiser dar uma olhada lá, fica à vontade, tá? Eu faço administração. E formo o ano que vem, final do ano que vem, graças a Deus. Ah, eu tenho violência extrema, lógico que não pode faltar. Claro que dá uma vontade de matar um vizinho. É, o Command Center, o Armagedon, eu não sei se você conhece. Você pode ser agora super vilão, super herói. Dá até pra matar na morte com ele. E também tenho mod LGBT. Você pode definir traços, sexualidade, assumir-se como bissexual, homossexual, assexual, é, homem trans, mulher trans, e assim vai. Tashibi, Nayafluf. I will be nice, Zafis. You're not be Stulane? Ah, e tem também
traços, Shimray, modos de realismo. Por Shimray, isso que a grama aqui, ó, Mariki Wixona, é diferente. Meshka Trainee, Os traços do lote, se você olhar de perto, ó, a madeira parece madeira mesmo, tá vendo? Então, são esses os modos que eu uso, fora alguns conteúdos de móvel, o chuveiro, por exemplo. Ó, esse aqui é The Sims. Então, esse aqui eu uso em praticamente todas as minhas construções. Meshka, Arishabor, Fwano, Simbozi, Shanice Go. Eu vou disponibilizar a pasta para você no Android depois. Me segue aí. Me manda um e-mail. Ou me manda um e-mail passando o seu contato. E eu te retribuo com o link pelo e-mail. O meu e-mail tá no meu Insta, meu Twitch, meu YouTube, meu Instagram estão na bio do meu Twitch. Bom? Brincar um pouquinho. Gerações maldosas, vamos. Choosing Muna? Fim day! Smart! Scoobily Boots! Oxi, ainda gostou? Ah, tá. Me segue lá no Insta e me manda um direct. Aí eu te envio o link ou pelo direct ou qualquer coisa. Eu te passo meu WhatsApp no privado e te passo o link por lá também. Não tem problema. Brincar um pouquinho de violência extrema, vai. Mortais. Biama Palachapa, Ebazric Tumbra Zanoi. Stumpsy, Tisa Web Galarga, Ochima. Fruk, Chesine Clonkus Lanaga, Garabu Brofosh. Famei, Muchi Peachy, Ben Trip. Ulak, Fangip Santa Fish. Oh, Discoofa. Eu acho que ela não morreu. Eu acho que eu me lasquei. Você não viu isso. Nossa, cara, é a primeira vez que acontece, te juro. Tocado. Quumbasuba! Vem pra implorar por mim, pilantra. É. Eu acho que a minha ideia do lixo ao luxo foi pro lixo mesmo. Luxo não. Tá ligado que quando a vida da gente é passar vergonha na internet, é isso que acontece, né? Uma dica, crianças, não façam isso em casa. A Ana Morte vai embora, você já me matou mesmo? Acho que é isso por hoje, né? Vou encerrar por aqui. O que que eu faço?
Sugestões. É, acho que por hoje já era. Mas faz o seguinte, por favor, me manda um direct Insta. Eu te sigo. E amanhã eu já disponibilizo toda a minha pasta de mods para você conseguir pegar todos os conteúdos, tá bom? Dá um pouquinho mais de 1 GB, se eu não me engano. Consigo compartilhar. Ui. Bom, por hoje eu vou finalizar, né? Porque já são 12h20 da manhã e eu tenho que dormir um pouquinho. Amanhã tem mais, última semana de desgraças. Bom, Pandinha, muito obrigado pela sua companhia, tá? E eu vou esperar a sua mensagem para eu poder te mandar os conteúdos. Bom? Beijão e até o próximo.